Bom, como vocês podem ver, ali está um prédio. Os prédios que nós moramos, e eu vou fazer o caminho até Londres, o mercado da esquina. Para podermos relembrar a Pátio Aparecida e para Alessandra o caminho que eles costumavam fazer. Estão vendo ali já Londres, já onde os estudantes fazem as compras, compram seus apetrechos para o dia a dia. Esse é Londres Connection.